Boa no... Opa, boa noite, não. Bem-vindos ao programa Comunidade em Ação, vocês que estão sempre aí nos acompanhando. É um maior prazer o programa estar recebendo vocês. E hoje eu estou trazendo aqui, nós estamos recebendo aqui um anjo, né? É um anjo que vem do céu, porque tem muita gente, né? Várias pessoas, muitos jovens, adultos, inclusive, mulheres, meninos. Jovens, jovens que eu digo que são muito jovens, que hoje estão, na realidade, que são dependentes químicos, né? É um problema de uso das drogas. E hoje eu trouxe aqui para conversar com a gente o André Murilo Gonçalves, que é enfermeiro e também é empresário. Ele tem uma. Ele tem um resgate, né? É o resgate, ele trabalha com resgate voluntário, né? Quando a família está desesperada, né? Do dependente, sempre tem que achar um anjo, né? Para vir acudir e trazer um pouco de esperança, né? Para a vida do dependente e também um pouco de amor para a vida daquelas pessoas que fazem parte da família, que também ficam todos doentes. André, eu gostaria que você se apresentasse, falasse um pouquinho da sua vida e depois nós vamos entrar, né, na dependência química, Específica aí, né? especificamente. Então, eu gostaria que você falasse um pouco da sua formação aí para a gente poder ter uma base aí para Nossa. mostrar para o pessoal aí. Tá ok. Vamos lá? Beleza, Guto. Vamos lá? Fico É um feliz prazerão aí eu te tá aqui. receber aqui, meu velhinho, viu? Eu Você é fico um cara da feliz. hora. Eu fico feliz estar aí. Bom, eu estudei enfermagem, né, na Santa Casa de São Paulo, onde eu trabalhei lá por 6 anos. Depois fui pro Einstein, né, e lá eu trabalhei por 7 anos. E desde 2013 venho atuando na área de dependência química, né, e hoje tenho com um parceiro um resgate, né, que a gente trabalha, né, indo em busca dos dependentes, né, aqueles que não querem ir ou os que estão voluntários, que querem ir também, né. Temos algumas empresas credenciadas com a gente, tanto quanto na masculina quanto feminina, e a gente vem atuando aí, Guto, desde 2013. Salvando vidas. É uma área bem complicada, né, que a gente tenta tirar esse olhar, né, muito crítico que tem, né, sobre o dependente químico que sofre com essa doença, né? Depois a gente vai falar um pouco sobre, porque na Organização Mundial de Saúde, a OMS, ela fala, né, que a pessoa que sofre de dependência química, né, é uma doença. Não é, as pessoas julgam como nóia, né? E eles classificam como adicto. É porque não é, na realidade não existe, né? O que existe é a adicção mesmo, o adicto. Adicção, isso. O que seria, o que seria ser, viria a ser Adicto. o adicto? Então, o adicto, vem da palavra grega, né, de adictos. Ele é escravo, escravo de, né? Então, o adicto, ele é um escravo da droga. Então, ele vive para usar droga, usa para viver. Então, ele vive isso em função só daquilo, né? O tempo todo é o uso de droga. Então, o adicto nada mais é que um escravo da Da droga. droga. Escravo da Agora, droga. eu vi que você faz uma referência da droga, da dependência química e do alcoólico, Isso. né? Eu gostaria que você me explicasse um pouco a diferença entre a dependência química e o alcoolismo. Tá. Então, a dependência química, né? A degradação, ela vem muito mais rápida, né? Então, a dependência química, então, são drogas ilícitas, né? Então, aí tem uma gama de drogas, né? Tanto maconha, cocaína, crack, né, que são as mais utilizadas. E a degradação, a compulsividade, ela vem muito mais rápida do dependente químico. O alcoólico, ele vem só da substância alcoólica. Então, a cerveja, né, vodka, enfim, toda bebida alcoólica.
Mas essa pessoa vem e transforma a vida dele num descontrole total. Um Então ele perde verdadeiro inferno. emprego, da mesma maneira que o adicto de droga, de dependência química, né? Ele vem perder todos os seus valores, perder emprego, né? Não consegue manter nada. O alcoólatra chega nesse nível também. Mas o período é muito maior, né? Então são sempre senhores, né, que já constitui uma família, né? Então é um trabalho totalmente diferente, né? Então para ele chegar nesse estágio, ele já é diferente do químico, que começa jovem, né? Então a degradação já se é instalada muito cedo, ele não perdura muito tempo, não consegue manter muito tempo. Hoje, você que trabalha até, você tem conhecimento de várias clínicas, você trabalha com, né, com várias, Um devido aos de encaminhamento, né? encaminhamento e Isso. tal, você percebe que diminuiu um pouco a idade das pessoas que estão usando, assim? Hoje, criança com 13, 12 anos já É. tem usado, e você já observou se tem alguma dessas crianças já foram internadas, como é que faz, né, numa situação de um menor de idade, que hoje... Então, menor de idade é proibida a internação, né? Porque você tira a droga do menor, ele volta a ser criança. Então você não consegue ter uma estrutura para poder ter um embasamento de educar ele. Então, assim, não tem como você internar uma criança, né? O sistema público de saúde tem os GRACs, né, que pega para dependência, né? Então eles vão lá, medicam, né, mas na internação não é permitido. É proibido internar um menor de idade. E você já recebeu alguma solicitação assim de uma mãe de menor de idade que não aguenta, pelo amor de Deus, meu filho está todo desesperado, meu filho, pelo amor de Deus, o que que eu faço? Então, a gente tenta orientá-lo, né? A gente tenta orientá-lo, né? Tenta fazer uma visita para ele conhecer como é, né? Agora, interná-lo involuntário, nós não podemos. Não podemos trabalhar com menor de idade. Mas isso tem vindo muito, né? Tem tido muitas solicitações, né? Porque começa dentro das comunidades, o acesso é muito fácil. É, nós estamos conversando sobre isso. Então, você acha que a cultura ou o poder socioeconômico da pessoa influi bastante na Então, dependência química? eu acho assim, acho que favorece, né? Acho que favorece o acesso, né? Acabam que sendo todos vítimas. Mas a diferença é o quê? Para um rapaz que sofre, né, e vive numa comunidade, o acesso para ele é muito fácil. Então ele está ali onde, né? Não digo, não estou julgando, falando que todas as comunidades têm o comércio, né? O tráfico de entorpecente. Mas infelizmente é o que a gente vive por aí, né? Que eu convivo e vejo. Então o acesso desse adolescente, dessa criança, é muito mais fácil. Então eles começam muito mais precoce, né? A adicção, ela pega indiferente de qual classe social. Né? Uma pessoa pode estar usando droga dentro de uma favela Vou e dentro de eu uma dentro de uma boa, mansão, só. né? Então é uma coisa que não difere classe social, né? Agora, a possibilidade do acesso ser mais fácil, sim, né? Isso ocorre, né? Porque uma pessoa que está lá num convívio onde é muito mais cercado, é, para ele chegar e buscar, então ele tem que ir até, né? E é diferente daquele que convive onde já está instalado isso. Então, por isso que começa muito mais jovem. Então, agora, esse pessoal que tá na comunidade, que a gente está falando, que começa muito mais jovem, por causa que tem um acesso muito mais rápido, está ali do lado, e ela já vem se degradando, então, já desde praticamente que 12, 11 anos de idade, já está no meio daquele ambiente e já começa a meter a cara para dentro O que eu mais ouço, né? As crianças, elas começam com, sei lá, 13, 14 anos no, na substância da maconha, né? Então, ela é progressiva, né? Falando da adicção, ela é progressiva e fatal. Então, não é uma coisa que é estacionada. Então, a pessoa sempre vai progredindo. Então, ele começa na maconha, né? Vamos supor, ele começa no álcool.
Aí do álcool ele passa para maconha, da maconha ele passa para cocaína, da cocaína ele vai para o crack. E aonde que ele perde todos os controles, né? Onde ele fica na rua, ele abandona tudo. Então, na progressão disso, leva um tempo, né? Mas muito mais rápido do que um alcoólatra, que só fica no O alcoólatra, como você falou, geralmente ele começa a procurar a recuperação ou já a com a família, já com uma certa idade, né? Já com um pouco mais velho. Com se certeza. Trata do alcoolismo, você trata umas pessoas já com... A maioria dos alcoólatras, ele já construiu sua família, já tem filho criado, tem sua casa, né? Então, assim, para ele entender que o álcool tá trazendo uma degradação para a vida dele, é muito difícil. Porque ele fala, não, eu que paguei minhas contas, eu que criei meus filhos, agora eles vão me internar, mas é uma pessoa que não está se alimentando, né? É uma pessoa que está emagrecendo. Então, o problema do alcoolismo, que vem, quando você tira o álcool, vem outras doenças atrás. Então, é um trabalho muito árduo por conta disso. Por conta da idade, né? E por conta, não são pessoas honestas, né? São pessoas que constituem família. Então, para eles, aquilo tirar, né, sua privacidade e colocar dentro de uma instituição é difícil, né? Mas aí, depois, com o trabalho, né, junto com os terapeutas, com o psicólogo, com o psiquiatra e com outros companheiros que vão conviver ali, né, dentro da comunidade, ele tem essa identificação e fica muito mais fácil para ele entender e enxergar que o álcool estava trazendo uma degradação para a vida dele. E fica muito mais difícil para ele aceitar, né, ter aceitação para ele começar um tratamento. Nossa, é complicado. O começo é muito difícil. O começo é muito difícil. Isso tanto para o dependente químico quanto o alcoólico, né? Porque eles, quando estão na adicção ativa, que a gente fala, eles se isolam, né? Porque as pessoas, os familiares, começam a ser inimigos dele. Porque vai vir afetar o seu uso, né? Eles vão querer tirar a droga dele. Então ele se isola, porque ele quer continuar usando, né? E para ele se defender disso aí? Da família que começa, não, pelo amor de Deus, começa a esperar e não quer parar de usar? Muitos usam na agressividade, né? Se tornam agressivos, muitos somem por períodos, né? E a família fica com medo, até na questão da internação, né? Fala, eu vou internar, eu vou sofrer uma represária, enquanto isso, meu filho vai vir, ou meu marido, ou meu tio, né? Mas tem o trabalho terapêutico envolvendo tudo isso. Porque quando é tirada a droga, a pessoa volta a ter o raciocínio, né? Volta a ser aquele ser humano que era sem o uso da droga. Então, ele perde a identidade quando está usando, né? Ele tem outros comportamentos. Então, tem o trabalho, então tem a consciência. É, porque ele vai ter que reavaliar a vida dele inteira, né? Total. Voltar lá para trás, pensar... Porque a dependência química, ela não é só o uso, né? Ela é a cereja do bolo. Isso. Porque a dependência química por exemplo... São os comportamentos. Os comportamentos, exatamente. São os comportamentos, né? A inabilidade de lidar com o sentimento que vai fazer essa pessoa usar a droga, né? Isso, quando a pessoa, o ser humano, né, se torna um adicto, tem todo esse trabalho, né? Que é o quê? Que consiste em orientá-lo a como lidar com os seus sentimentos. Né? Porque, fiquei com raiva, vou usar droga. Fiquei depressivo, vou usar droga. Né? Vou beber um copo de álcool, né? Vou tomar uma pinga. Agora, nesse caso assim, a pessoa que está no uso pesado da droga ou do álcool, ela vai querer arrumar mil desculpas para poder estar fazendo o uso, né? Uhum. Como é que é essa história, assim? Conta para mim, são justificativas, como é que é? Ele encontra várias justificativas, né? Então a gente tem que querer. Ele tem que querer, né? O primeiro passo é o querer. Ele não pode colocar, porque quando eles não querem, eles usam desculpa para tudo. Ah, não, porque eu não passei na prova, usei.
Ah, porque bateu o meu carro, eu usei. Então, chega um momento que não existe mais desculpa. Ou ele encara a realidade, lida com os seus sentimentos, né? Ou seja, homem ou mulher, né? Encara a sua responsabilidade para aquilo, ou vive num mundo de fantasia. Então, isso é um trabalho que é empregado, porque eles precisam ter responsabilidade. Então, dentro de instituições, eles lavam a própria roupa, né? Eles cuidam da própria da cama. Ele tem passa um período, eles vão adquirindo responsabilidades para quê? Para que quando for para a rua, ele continue com aquilo, o horário de acordar, o horário de dormir, né? Então, não existe mais desculpa. Ou ele encara a realidade da vida, ou ele vive num mundo de fantasia. Porque nada mais é, o usuário de droga, ele vive num mundo paralelo, onde não tem responsabilidade, onde não quer nada. Né? Então ele precisa adquirir isso novamente. Então isso precisa de um tempo. E isso é o trabalho que é desenvolvido, né, E dentro das agora, comunidades. quando uma pessoa chega dentro de uma clínica, para chegar a ela, fazer a pessoa se enxergar, entender, que ela tem que ser humilde, que ela tem que, né? Porque geralmente o dependente de química é cheio de razão, cheio de ser, cheio de querer, Grandiosidade, né? grandiosidade, eu Prepotente. paro, faço o que eu quero, não sei o quê, ninguém não sei o quê, eu mesmo. E ele tem que voltar, né? Ele tem que sair dessa grandeza que ele inventou todo e Exato. voltar para o pequenininho. Esse deve ser um trabalho do cacete, dizer assim, né? Do caralho. Né? É difícil, é difícil, né? É essa rendição que ele precisa ter, essa entrega, né? Que a gente coloca muito o poder superior, né? A gente fala, não prega a Deus, não prega porque deixa a parte da religiosidade para cada um interpretar da melhor maneira, né? Mas ele precisa fazer essa entrega, ele precisa fazer essa rendição. Ele precisa entrar para a parte espiritual, ele, Precisa. porque é onde vai ter a base ali para ele poder Precisa. começar a levantar. Precisa, né? Muitas instituições eles agregam, né, o NA, que é o Narcóticos Narcóticos Anônimos, Anônimos. né? E dentro do NA existem os passos, né, que eles vão seguir. São os 12 passos, São né? os 12 12 passos. passos, né? Tem as 12 tradições. São. Então, dessa maneira que tem o trabalho junto com os terapeutas, com o psicólogo, com essa parte do NA que a gente indica quando sai da internação para ele estar frequentando salas, tudo, porque eles vão estar junto com os companheiros que estão no mesmo propósito, né, que ficar longe do vício das drogas, né? Porque se ele frequenta uma sala de NA, ele vai saber também de todas as outras pessoas que estão lá com o mesmo problema. Ele vai ver que não é ele sozinho que sofre aquilo, né? Existem pessoas com problemas piores até que ele, né? E aí ele se compara com as partilhas que o problema dele não é tão grande. Que existem pessoas piores, né? E que se ele continuar, ele vai ficar cada vez pior. Porque a doença é progressiva e fatal. E ali ele aprende também o comportamento, que o comportamento não é só dele, que as outras pessoas também têm o mesmo, tiveram o mesmo comportamento, ou às vezes Tiveram. até têm, mas conseguem, devido à frequência de ouvir, de saber como o outro passou, como o outro conseguiu, de ele Se espelhar se e seguir. espelhar e quer dizer, ele vai se sentir mais seguro num lugar desse, né? De estar frequentando, de estar podendo conhecer melhor a doença que ele tem. Agora, o trabalho não é fácil, né, André? Não é fácil, Guto. Não é fácil, é um trabalho árduo, né? Porque envolve a família. A É gente. porque a família fica muito doente A também, né? família fica codependente, né? É uma doença também. A codependência vive em pró da pessoa que sofreu, que instalou a adicção, né? Então, nós temos que ter um trabalho com a família também, de orientações, de procurar especialistas, né? Porque às vezes a família entende que a facilitação de algumas coisas é o melhor pro Dependente. dependente, né? E não é. E não é. Então tem todo um trabalho terapêutico, Porque a psicológico família também envolvido. tem que entender como que vai lidar com a pessoa A família depois. tem que trabalhar junto, né? A gente tenta instruir a família e conduzir a família, porque a clínica, o terapeuta, o psicólogo, o médico sozinho não consegue. Então tem que ter um trabalho conjunto,
São várias pessoas, né, engrenadas para que consiga recuperar essa pessoa novamente, né, para ela ter os valores novamente, né, para ela ter a autoestima novamente. Hoje em dia, nas clínicas de recuperação, o que se vê chegar mais às pessoas é devido ao crack. Devido ao crack. O crack está dominando, a cocaína e o crack dominam. Você acha que mais que o alcoolismo? Mais que o alcoolismo. Muito mais. Muito mais. Que vem para uma instituição, sim. Né? O crack é uma droga... Nossa, ela tira todos os valores da pessoa. Né? Ele para tudo. Né? É uma pessoa que ele não se alimenta, ele não faz a barba, ele não toma banho, ele... Perde o sapato, fica andando sem sapato. Você vê na rua, né? Sujo. Você vê as cracolândias que existem aí. Impressionante. Fica um zumbi, né? Fica um zumbi. E a quantidade, parece que cada vez aumenta mais esse negócio, cara. Aumenta mais. Né? E precisa ter alguém a mais para ajudar. Né? Acho que a parte pública poderia dar um incentivo maior. Né? Porque é uma coisa que está predominando muito. Né? E são seres humanos. Pois é, mas eu acho que o trabalho com a dependência química, o cara tem que ter espiritualidade, o cara tem que ter... Tem que ter. Queridão, você principalmente, que eu acho que... Esse resgate voluntário, quando a pessoa não quer ir, a família te liga, olha, André, pelo amor de Deus, como é que eu faço e tal. Aí você vai buscar o cidadão. Uhum. Você já deve ter pegou já cada situação incrível, inusitada, assim, que deve arrepiar cabelo, né? Não sei se você pode contar alguma história, logicamente a gente não fala no nome e tal, mas só por... De curiosidade, como é que você sai, como é que é feito isso, você chegar, abordar o cara na casa dele, ou às vezes tem que pegar na rua, às vezes pegar o cara na boca. Já aconteceu. Sei lá, no meio do subir, tem que subir a parada lá para ir buscar o cara lá que ele está no uso. Já aconteceu. Já. Então foi aquilo que eu falei, né, sobre não ter classe social. Né? Então eu já fui dentro de mansões, já fiz isso, né? De pegar o rapaz dentro do quarto dele lá. E também já fui em comunidade, né? Que o pessoal fala favela, né? Mas é a comunidade. Já fui lá. Então, isso é indiferente, né? Dentro de carro, dentro de hotel. Vários lugares, né? Então, nós tentamos, né, na parte de uma conversa. Assim que se aborda. Mesmo ele tendo alucinado, alguma coisa assim, você tenta abordar. Né? Tenta abordar, porque a gente explica, porque ele precisa de cuidado. Né? E a maioria, ele sente naquele momento que precisa de uma esperança, que ali ele precisa se agarrar aquilo. E aí tem muitos que se entregam e vai, e tem outros que não. Você precisa de um trabalho muito maior para que ele consiga ir. Às vezes tem que amarrar o sujeito. Às vezes a gente, né, conduz, né, uma forma mais firme. Mas é que é o seguinte, se deixar o caboclo na rua, ele é capaz de se morrer no dia seguinte, ou matar alguém ou ele se matar. Então... Dentro da comunidade a gente fala que tem os três Cs, né? Que é o que a droga leva. Que é clínica, caixão e cadeia. Não tem outro fim. Se ele não sair, não existe outro fim. Não tem mesmo, não tem pra onde correr. Ou ele vai ser preso decorrente ao uso, então ele começa a roubar para poder usar, né? Ele começa a roubar dentro de casa, depois vai pra rua. Ou até mesmo traficar, né? Ou traficar, então assim, ele tem uma gama de coisas erradas que ele vai fazer para poder usar. Né? Então ele pode ir pra cadeia. Né? A clínica para poder ajudá-lo. Né? E o caixão que, meu... Ele pode se envolve em briga, se envolve, né, no tráfico, se envolve em roubos, em dívida. Então aí é uma porção de coisa. Então, ou a pessoa se liberta de uma maneira ou de outra, sozinho, em busca de uma clínica, né, dentro de uma igreja, enfim. Ou ele se liberta, ou ele vai acabar num desses lugares. Não tem como. Agora, você, quando você acompanha, você faz o acompanhamento da pessoa, né? Porque você também é enfermeiro, você trabalha dentro de algumas clínicas, você conhece a situação.
você acaba sendo conhecendo determinadas pessoas, e aí você pega, você vai lá, pega o cara numa situação, né, Degradante. degradante, né? Aí ele vai, não sei quanto tempo fica na clínica, mas aí quando você vê que o cara sai bem e você volta a conversar com ele depois de 6 meses, você vê que ele está bem, como você que o resgatou, você que foi lá, você que conversou, você que orientou, você que deu a primeira, Conduziu, né? que deu, que abriu a porta para ele poder se libertar, e você vê que a pessoa conseguiu, né, ou está lá batalhando para conseguir, porque É uma é tarefa uma árdua. batalha árdua e diária, né? Diária, Diária, diária. Ele não diária. pode se esquecer que ele é um adicto. E aí, como é que você. Aí você vê que a pessoa está se dedicando, está querendo sair, está querendo, está frequentando os grupos, né? Está procurando a espiritualidade cada vez mais. E você percebe isso, qual é o seu sentimento de você ter conduzido o cara para o local e você vê que o cara está feliz, que a família está feliz e que você. Que Deus te deu essa bênção de poder estar ajudando essas pessoas e, logicamente, a família, né, que se sente assim. E eu não sei qual é o seu sentimento, É muito porque gratificante. eu queria que você. Muito Deve ser assim, emocionante, mas é. é uma coisa. É muito gratificante porque nós acabamos de ter um contato muito íntimo com a família, né? Então a família nos procura, né? Então a gente tem um contato muito muito próximo, né? Então desde a internação da primeira ligação, né? Depois decorrente a ligação, né? A internação, como tá o tratamento, né? A família liga, oh, como que ele tá, né? Tá angustiada, e às vezes a gente não pode passar informação pro paciente porque ele precisa de um período, né? Afastado da família. Afastado da família, Geralmente, né? quando ele chega numa clínica assim, geralmente qual é o período que ele fica afastado da família? Então, depende muito da forma que uma clínica leva, mas uma maioria, uma visita é pós 30 dias, né? Pós 30 dias, ele pode ter a visita dos familiares dentro da instituição, né? Tem instituições que após 15 dias já pode receber uma ligação. Então, a família liga, fala com o terapeuta ou com o conselheiro terapêutico, que vai saber a evolução, né, do paciente ali internado, né, e depois é passada a ligação para ele. Então ele vai se comunicar após 15 dias. E pós 30, a maioria tem a visita liberada. Que aí ele vai lá, a família vai lá, conversa, né, conversa com o terapeuta, pergunta como está sendo a evolução, né, como ele está aceitando a quimio. Aí depois, mais 20, 25 dias. Aí já tem uma outra segunda visita. Os tratamentos normalmente ficam entre 4 e 6 meses, né? E é isso aí. Mas é gratificante, Guto. Voltando lá à sua pergunta, é muito gratificante, né? A gente, né, quem escolhe a área da saúde para trabalhar, né, tem que ter um amor, muito amor ao próximo, porque se for pensar só no financeiro, né, não é uma área que, qualquer área, né, da saúde, não é uma área que é muito rentável. Então, assim, você precisa de uma dedicação, você precisa amar aquilo, você precisa amar o ser humano, né? Que é isso faz uma grande diferença, né? Faz a Essa é a grande grande coisa. diferença. Né? Se um profissional vir em busca da área da saúde, em busca financeira, ele não vai conseguir, né? Então, você tem que ter amor, né? Porque muito, muito é amor. Esse aqui é. Eu gosto de conversar com pessoas assim, que são pessoas espiritualizadas, são pessoas que gostam de outro ser humano, que hoje em dia é uma coisa muito difícil. André, como eu tinha falado para você, os 30 minutos passam muito rápido, né? Já Realmente. passaram, já passaram. Mas eu gostaria que você deixasse o endereço, o telefone, para as pessoas poderem estar entrando em contato com você. Tá. Né? Ó, você pode procurar no Facebook, né? Anjos de uma Asa, né? Se colocar lá, Anjos de uma Anjos Asa. de uma Asa, No né? Tem um Facebook ou no Google. site, também, Anjos de uma Asa. Né? Aí tem lá as clínicas, né, que a gente tem parceria, e também tem o meu telefone, né? Não sei se pode dar o meu telefone, Pode, se você achar conveniente, pode né? dar sim, Meu pode passar. telefone é aqui de São Paulo, né? 11, né? É 11. O telefone celular é 9
7366-6923. Aí pode estar falando comigo pessoalmente. André, muito obrigado. Eu que agradeço, Guto. Sabe, fiquei muito feliz de ter recebido você aqui. Obrigado. E não faltarão oportunidades, né? Mais com certeza. Mais para a gente estar conversando, evoluindo mais um pouco sobre a dependência. Vamos. Gente, estou indo embora. Semana que vem estou de volta, nesse mesmo dia. Falou? Um grande abraço para vocês. Fui. Tchau.